assim vamos dizer, né? Tá. Ah. Os acordes são só três. É, parte A. Introdução para 1969, instrumental. Oportunidade de Ouro, uma banda que teve atividades em 1976, durou até 79, não gravou naquela época, se reagrupa em 2020, decide resgatar aquele material que nós havíamos feito nos anos 70 e finalmente em 2023 lançamos a nossa primeira música gravada oficialmente. Então é de uma alegria imensa estar dentro desse projeto, resgatando esse trabalho que nós sonhamos fazer nos anos 70 e que só agora conseguiu ser viabilizado. Viajei. Viajei pelos subterrâneos. Um sonho de quatro rapazes com mais de 40 anos atrás, né, sendo realizado. Uma banda que se iniciou lá nos anos 70 de rock nacional, uma época que era completamente diferente de hoje em dia, mas hoje a gente reeditando essa banda e lançando agora, tá, o Boca do Céu, iniciada por mim e pelo Luiz. Os dois ex-colegas de escola. Acho que é isso aí. Filosofia contra cultura. Sobre os ensinamentos de Mr. Natural. Então, é difícil falar em rapidamente sobre Boca do Céu, mas o que aconteceu foi, sei lá, um milagre dessas coisas, assim, de nos reencontrarmos depois de 42, 43 anos. E foi um encontro casual. Depois marcamos num estúdio, nem sabíamos o que iríamos tocar. Aí decidimos, falar, vamos tocar Joelho de Porco, por exemplo. A gente lembrava algumas coisas e nem guitarra eu tinha, mas guitarra estava com meu filho. E nesse dia nós nos encontramos num estúdio na Teodoro Sampaio e, sem tocarmos juntos há 42 anos, nós só plugamos tudo e saiu legal pra caramba. Acho que foi uma baita de uma vibração, uma energia positiva. E tocamos sem ter ensaiado. O Oswaldo levou uma guitarra extra para mim e foi um negócio maravilhoso, assim, ter reencontrado todo mundo tão velho pra caramba. O tempo é impiedoso, não tem jeito, mas foi uma grata
uma grata surpresa, assim, encontrar todos. E daí surgiu a ideia de a gente falar, ah, vamos tentar recuperar uma música ou outra, e foi muito louco. E a última música que a gente recuperou, que não tinha nem... O Laerte balbuciou essa música e tal, foi essa, 1969. Ele cantou mais ou menos assim, a gente fez uma ligação online, assim, e ele foi, a gente foi fazendo harmonia, e tiramos a harmonia, fizemos um monte de conjecturas em cima, e das 14 foi a última música que nós tiramos, e foi a música que nós escolhemos para trabalhar, assim, né? O restante para mostrar, né? Sei lá, é muito louco. Essas coisas que a vida prepara pra gente. E o engraçado é que eu sempre tive um pouco dessa intuição que a gente fosse se reencontrar algum dia e tocar. Porque ficamos realmente 42 anos sem nos ver. Mas é isso aí. Rock and roll will never die, my friend. Ter sido convidado para gravar a música 1969 da banda Boca do Céu, para mim foi uma grande honra. Me senti lisonjeado por estar ao lado de grandes músicos, Luiz Domingues, Laerte Sarrumor, que são meus amigos muito queridos. Pude também conhecer outros músicos sensacionais, como Wilton Renteiro e Oswaldo Vicino. E poder estar ao lado de outros músicos igualmente sensacionais que fizeram parte dessa trupe. Obrigado mais uma vez, Boca do Céu. Vai ficar marcado para sempre na minha memória. Boca do Céu, além de ser uma banda incrível, com músicos maravilhosos, tem dois grandes ídolos meus. Um é o Luiz Domingues, que é um contrabaixista estupendo, com quem eu amo trabalhar e sou fã de carteirinha, ele sabe disso. E Laerte Sarrumor, um dos maiores cantores que existem. Eu me baseei muito no Laerte para fazer muitos trabalhos meus. Então, que honra cantar também essa música que é do Laerte, com uma letra tão sensível e tão tocante. Fui fazer os backings com Cacá Lima. Quer dizer, muita coisa boa num lugar só. Eu queria todas as segundas-feiras da minha vida iguais a essa que eu tive no estúdio, junto com vocês, meus queridos músicos e amigos do Boca do Céu. Gravar com vocês foi um presente dos deuses da música. Então, obrigado, Orfeu. Valeu, valeu demais. Olá, aqui quem fala é o Cacá Lima. E eu estou aqui para falar da minha satisfação, da minha honra de ter participado do projeto de gravação da música 1969, da banda Boca do Céu. Essa música foi composta no começo dos anos 70 e só agora, em 2023, foi gravada. Tive uma grande felicidade de poder fazer parte desse projeto com queridos amigos talentosíssimos. Foram momentos de muita emoção, de muita entrega também. Fico muito grato e muito honrado. Vida longa ao Boca do Céu. Gente que curtia assim, gente que curtia assim. Salve, salve família. Eu sou Beto Pizzulin, trompetista. Eu sou André Knob, saxofonista. Nós somos da Neurozen. Foi um grande prazer participar da música 1969 da banda Boca do Céu, a convite do nosso queridíssimo amigo Luiz Domingues. Um abraço a todos. Pudemos ter a oportunidade de fazer esse arranjo, né? Compor esse arranjo em parceria com ele. Então, ouça sem moderação, logo mais em todas as plataformas digitais. Vem com tudo. Som instrumental também faz parte. Animal. Animal. Ah. Cultura.
uma grande honra e um prazer enorme ter sido convidado para fazer os teclados dessa primeira gravação oficial, a música 1969 da banda Boca do Céu, dos queridos amigos e mestres Laerte Sarrumor e Luiz Domingues. Foi um prazer conhecer o Osvaldo, o Yutão, e estar nesse hall de convidados incríveis que eles reuniram aí para fazer as gravações. Muito obrigado e que venham novas canções. Longa vida ao Boca do Céu. Participar do processo da música 1969 do Boca do Céu foi uma experiência fantástica, porque é participar de vidas que eu não conheci, né, de uma história que eu também não conheci. Bom, o Luiz eu conheço já há muito tempo e é sempre um prazer trabalhar com ele, e já trabalhei com os Curandeiros também, que são grandes amigos, e foi um processo bem diferente porque o Luiz passou toda a diretriz do que precisava ser feito, né, em termos de processo de pré-produção musical, do que a gente ia gravar, do que a gente ia colher enquanto áudio, enfim. E aí eu passei as minhas ideias para ele, passamos para a banda, a gente fez uma, não vou dizer uma reunião, mas a gente conversou um pouco antes em relação ao que a gente, o que eles queriam de sonoridade, me passaram as referências, e isso tudo facilita muito o trabalho, porque traz uma ideia daquilo que a gente precisa de fato fazer, entrando em uma convergência bem estruturada desde o princípio, né? E o resultado final está sendo maravilhoso, porque foi uma experiência maravilhosa de convivência, de gravações, com o Rodrigo, com a Tata, com o Kaká, com todo o pessoal que veio aqui, o Carlinhos, que já gravou comigo também aqui com Curandeiros, enfim, todo mundo, conhecer todas as pessoas novas, inclusive o Moá, que é quem está fazendo aqui o vídeo para a gente, enfim, foi uma experiência fantástica, o Laerte também, que eu não conhecia, o Osvaldo, o Will. Então realmente foi um trabalho que agregou muito, e também os meninos do Sopro, que eu não conheci pessoalmente, mas que fizeram um trabalho esplêndido, e o resultado de tudo isso a gente pode conferir nessa música 1969, que tem praticamente 4 décadas aí de existência, e só agora está vindo a acontecer, e eu fico muito feliz de poder participar desse processo todo. Eu sou Lincoln Baracá, fotógrafo, ilustrador, meio músico e amigo do Luiz Domingues. Ele me convidou para fazer o clipe da música 1969, uma canção composta lá nos anos 70 e que foi gravada somente agora. Uma canção super legal, e o clipe ficou bacana e a música é sensacional. Quero agradecer, me senti muito honrado em fazer parte desse projeto. Obrigado, Luiz, obrigado amigos da banda Boca do Céu. Abraço. Pelo subterrâneo Gratidão, Boca do Céu, pelo convite para que eu pudesse registrar em foto e vídeo esse trabalho tão importante que a banda está trazendo novamente dos anos 70. Muito obrigado. Olá, eu sou o Laerte Sarrumor, ao seu dispor. Sou um dos vocalistas fundadores do grupo Língua de Trapo, que existe, né, desde 1980. Só que antes disso, em 1976, eu era um jovem lá dos meus 17, 18 anos, eu queria muito entrar para o mundo da música, cantar, ser artista, tinha esse sonho, né, roqueiro principalmente, que eu adorava as bandas de rock, e eu tinha como, não tinha amigos, não, ninguém de música e tal. Aí eu atendi um anúncio classificado daquela revista Rock, a História e a Glória, dizendo que precisavam de um vocalista, né? E lá fui eu, rumo a Moema, onde eu encontrei uns jovens, mais jovens do que eu, tudo na faixa de 14, 16 anos, adolescentes,
o Francisco, o Oswaldo, o Luiz, que na época era chamado de Tiguês, eles tinham uma banda. Fiz um teste e tal, acabei entrando na banda, e essa banda foi evoluindo, né? E a gente batizou de Boca do Céu, tá aqui, ó. Boca do Céu, grupo de rock desde 1976. E logo depois entrou o Wilton, o Will, na guitarra, para engrossar o time. E a gente fez alguns shows, assim, fundo de quintal de parente e tal. Chegamos a fazer alguns festivaizinhos de colégio e tal, até participamos do FICO, né, que é aquele festival interno do Colégio Objetivo, esse aí já no ginásio do Palmeiras, com televisão, filmando e tal. Enfim, e a banda durou 2, 3 anos, acabou, lá se foi um sonho, né, que ficou, e logo depois eu acabei entrando para a faculdade lá, aconteceu o Língua de Trapo, mas eu nunca deixei de ter contato com esses meninos, né, com o Oswaldo, o Francisco, principalmente o Luiz, o Tiguês, que chegou a tocar no Língua de Trapo em 2 ocasiões distintas, né. E a gente manteve a amizade por muitos e muitos anos e tal. Agora em 2020 a gente resolveu fazer um reencontro, né? um jantar, enfim, tal. Aí pintou a ideia, pô, vamos fazer num estúdio, assim, a gente tira um som, né, tal. E marcamos num estúdio, fizemos um som, e aí para nossa surpresa a gente viu que a gente lembrava de boa parte das músicas de 46 anos atrás, né, lá de 1976 e tal. E aí logo depois veio a pandemia, né, isso foi em 2020, veio a pandemia, mas o Oswaldo e o Luiz não deixaram de se encontrar, mesmo na pandemia eles começaram a se encontrar pela internet, virtualmente e tal. Até que a coisa começou a arrefecer, né? A pandemia começou a arrefecer, eles começaram a ir em estúdio e tirar as músicas, logo eles me colocaram no processo. Enfim, quando a gente viu, a gente estava retomando o grupo, um grupo de adolescentes de 46 anos atrás, agora todos nós, sessentões, né? Com aquela mesma jovialidade, com aquele frescor, com aquela alegria de estar retomando essas músicas. Algumas a gente não lembrava mais, só lembramos alguns trechos, mas muitas a gente lembrou por inteiro, né? E começamos então a ensaiar essas músicas, já com a bagagem de 40 e tantos anos, cada um tocando, eu acredito, né, bem melhor do que a gente tocava naquela época, que éramos adolescentes. Quer dizer, a gente conseguiu agora retomar um trabalho e fazer um som que a gente sonhava fazer naquela época, que a gente não tinha condições técnicas, nem como músicos, e nem aparelhagem, nem condições, estrutura. A gente retomou esse trabalho e aqui estamos nós. A primeira música já foi gravada, 1969, nós estamos aqui no estúdio, acabamos de masterizar a música. E é um blues que fala de uma época, enfim. Em 76, 77 eu fiz essa música já me reportando a uma época passada, 1969, falando de contracultura, de Robert Crumb, né, do Mago dos Quadrinhos, enfim, coisas da minha infância, da minha adolescência, que eu coloquei nessa letra, e é tipo um blues. E a gente acabou de masterizar, vamos fazer um vídeo, vamos lançar em todas as plataformas, e tá aí, pra vocês, revivido, ressuscitado, Boca do Céu, 46 anos depois, acredite, se quiser. Sou louco do free.